Lentamente, começa aqui, ó. De novo, ó. Direto. Próxima parte. Dá um tempo. Faz o legato, ó. Direto. Próxima parte. De novo, ó. Direto. Próxima parte, ó. Bateu na 5, arrastou pra 7, ó. Chegou aqui, bate mais uma. Arrasta pra 8. Bate na 8. Um pouquinho mais rápido, ó. Direto. Próxima parte. De novo, ó. Direto. Próxima parte, ó. De novo, ó. Tom direto. E final fica assim. Bateu aqui, ó. De novo, ó. Um pouquinho mais rápido. Beleza?